mochamento é para o chifre não crescer. E com que idade que faz o mochamento? Depende do bezerro. Uns faz com 25 dias, outros faz com 30 dias. E você aprendeu a fazer com quem isso aí? Isso aí eu aprendi a fazer sozinho. Vendo os outros fazer. É, e aprendi sozinho. Tá certo. Essa ferramenta aí, ela tem um nome, não? Mochador. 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 Mas e quem que faz, onde que compra, como que é? Essa água pecuária tem. É, mas e antigamente, como que era? Aí eu não sei falar. Você sabe, Barrinha? Antigamente não tinha mochamento, o boi era chifrudo. Hoje até estão falando que nem berrante hoje tá difícil fazer porque não tem mais chifre. Mas então é uma coisa nova isso. Isso é coisa nova, você quer saber. Foi de quando começou a tirar leite, a vaca não tá chifrando uma a outra, foi aonde começou o negócio do mochamento. Mas quando começou a tirar leite como? Mecanizado? É, falando? Mecanizado. Antigamente você tirava leite no pasto. Agora você põe a vaca no coxo, ela tem chifre, ela fica um chifrando a outra. Então sem o chifre é sem problema, embora que a dê cabeçada, mas não machuca a outra. Então o maior sistema da vaca, do bezerro, mochar o bezerro, eu acho que foi por causa de tirar o leite. Entendeu? E o outro, mesmo assim, o boi de corte, tudo, hoje que é tratado no coxo, é mais fácil, não fica um chifrando o outro, porque um machuca o outro. Então você lembra de quando pra cá que começou a fazer esse mochamento? Ah, isso eu acho que você fizer uns 30 anos. Não, de... Agora de mochamento. Antigamente não mochava gato, não. Uns 30 anos pra cá? É, uns 30 anos pra cá, que eu acho. Tá certo. E aí tem que aquecer o metal até que temperatura, mais ou menos? Como é que você sabe? Ah, ele vermelhou, tá bom. Vermelhou, tá bom. Vermelhou, tá bom. Tá aí. E eu percebi que o bezerro não reclama, né? Ele só... Não, só dá um... Porque a queimadura... Você encostou a primeira vez, dói, depois já não dói mais, você já não, entendeu? Já amorteceu aquilo ali. E também você é só um toquinho do chifre, né? Você não fica apertando, entendeu? Você só rela em cima ali, o chifrinho vem e ele cai, não nasce mais. E depois que queima, vocês colocam alguma coisa, o que que é essa? É, a gente passa lepecide. Passa pomada. Passa pomada. Toca a pomada em bezerrinha. Às vezes a gente passa na cabeça do bezerro. E o bezerro vai mamar, encosta na vaca, queima o ubre da vaca. Então, eu passei num bezerro ali, mas teve 2 dias sem mamar. Deixei ele sem mamar. Se passar hoje ele encostar na ubre da vaca, queima a ubre da vaca. Então é ruim, por causa disso que a gente usa mochar com ferro quente. Então, hoje em dia, todos os bezerros são mochados? Ah, hoje, a maior parte, todo mundo mocha. Só boi de carro e não, né? É, quem quer o boi pra boi de carro, aí não tem jeito. Aí não, né? Aí não tem jeito. Então tá bom. Aí tem que deixar. A maioria das vacas na época do meu pai era com chifre, isso que era o problema, entendeu? Aí eles se batiam um na outra, você ia tirar ela do canzeiro, ela começava a se bater na gente, até você correr no risco de acidente, entendeu? Uhum. Aí veio esse famoso, ele é martelinho, o mochador. Ah, martelinho, esse martelinho, nome a gente não mochador, falou, né? Eu falei só mochador, aí você vai ter que corrigir lá. Mas martelinho e mochador. Só que isso aqui, Chico, isso aqui era da época do meu pai, esses 30, 40 anos atrás. Depois modificaram, colocaram corrente, ficou muito mais fácil, entendeu? Mas você usa o canzinho ainda, não? Não, não uso mais, não. Não uso mais, não. Mas onde se amarra o bicho pra tirar o leite? A vaca? Aí, na perna, né? Na perna. Não, se amarra na perna, eu sei, mas assim, mas não prende a cabeça? Não, não tem necessidade. É manso o gado é seu? A vaca é mansa. Ah, não bom. Não tem necessidade. Então você não trata ela quando você tá... Não, agora é sempre na época do inverno a gente trata, mas agora a pastagem tá boa, não tem necessidade de tratar. Tem chovido bem, né? Tem chovido bem, não tem necessidade de tratar. Tá certo. Então esse aqui é o canzil. Esse aqui é o canzil, o famoso canzil. Tá, abre e fecha mais uma vez pra nós ver. Esse aqui é o canzil. Aí o bicho ficava com a cabeça aí? Ficava preso. Tá. Até eles comerem a ração que tava aí dentro, entendeu? Tá, mas aí se tinha chifre, uma ficava chifrando. Não, ficava se batendo um na outra, e aí você ia tirar ela do canzinho, ela corria risco de você tomar até acidente com a vaca, entendeu? Mas é uma que é mais brava, como é que é a história? Sim, tem uma mais arisca, não são todas mansas. É.
entendeu? Tem uma mais arisca, tem uma mais nervosa. Tá certo. Beleza. Aí depois, com o passar do tempo, veio a corrente, né? Aí esse cãozinho... Tá aposentado. Foram se deixando do cãozinho e colocaram a corrente, que é bem mais prática, bem... Esse nome cãozinho usa pra outra coisa também, ou não? Só pra isso aí? O cãozinho de coxo é esse aqui. De coxo. Aí tem o cãozinho de canga, né? O cãozinho de canga. Tá vendo a canga ali, o cãozinho de canga? Aí o boi já tem que ter chifre, né, Chico? Aí tem que ter chifre. Aí o boi tem que ter chifre. Senão não presta. Não, aí não presta. Senão você não consegue conduzir. Imagina um boi carreiro sem chifre, Chico. Não existe, né? Então tá certo.